Espera, não, não tô tirando, tô filmando. Que filmando? Qual é o teu nome completo? Meu nome é Clébia, da Silva Chaves. Quantos anos a senhora tem? 60 anos. É buziana? Nascida e criada, ainda nasci de parteira. Hein? Olha que gracinha, vem aí, olha. Quem era o teu pai? Satiro. Satiro de quê? Feito. Satiro Pedacinho, filho de Januário. Aquela pessoa que meu avô vendia, como é que se diz, coisa que você vende peixe salgado, entregava, levava 9 burros carregados de peixe salgado para Bicuda. Bicuda lá em Macaé? É. Por quê? Ué, ele trazia, levava o peixe salgado, trazia o arroz, o feijão, a farinha, né? A galinha. Teu avô? Meu avô Januário. Teu pai? Meu pai foi pescador. E você? Eu? Como diz, sou do lar, mas hoje sou dono de um restaurante. Cozinheira? É, cozinheira. Chefe? Não é muito forte ser chefe, não, hein? Não, chefe é quando você faz curso. E teu marido faz o quê? Meu marido é empreiteiro de obra e carpinteiro. Um ótimo profissional. O trabalho do meu marido é perfeito, sabia? Ele é um ótimo profissional. Estou separada há 20 anos, mas ele é um ótimo profissional. E como é que era a tua infância aqui em Búzios? A minha infância foi muito boa. Foi infância boa. E essa hora é a hora da gente fazer a entrevista? A minha infância. Nasci no meio de... Me criei no meio de pato, de galinha, de porco, de cavalo, de boi. Muitas vezes corri que os boi ali onde é a câmara dos vereadores, a gente ia buscar roupa, que mamãe lavava roupa na casa de um milionário, até que o filho dele morreu no, naquele avião, Roger, né? Que era um do dono daquela Barbara White. E muitas vezes corri de boi, né? Nosso transporte era cavalo, era carroça, naquela época, né? Ou então carregava as trouxas na cabeça para ir buscar roupa suja para lavar. E morava onde? Ali do lado do Silicos, em frente da antiga venda do Cesseu. Onde tinha aquele telefone que você tinha que segurar assim, né? Assim, né? E a água vinha da onde? Da nascente, do Poço da Barrica, o famoso Poço da Barrica. Aonde que é o Poço da Barrica? Você sabe onde é? O Mirini fez um tombamento, né? Ali, depois do Caíca, não tem um lugar reservado, um poço? Ali perto da fábrica de gelo? Isso! Ali tinha o Poço da Barrica, que existia a fila. Na época da seca, tinha fila de mais de 15 pessoas para pegar uma lata de 20 litros de água para levar para casa, que levava barro, mas chegava em casa, a água sentava e essa água que se aproveitava, né? E tinha luz elétrica? Não, era lamparina, lampião de querosene. Eu era responsável de lavar os vidros dos lampiões e fazer a torcida de lamparina. E escola? Escola, na minha época, tinha José Bento. Né? José Bento, ali em frente à Caixa Econômica. Tinha, porque o doutor Bento nós conhecíamos. Ele fez, tinha três salas de aula. E doutor Bento, ontem a filha dele almoçou aqui, Bebel. Doutor Bento visava muito pela cidade. Pela cidade, não. Pelo... Como diz antigamente? Pelo arraial. Pelo arraial, ué. Era um arraial. Não era? Era. E vocês frequentavam, vocês eram de Manguinhos, né? Manguinhos, nascido e criado ali. E como é que iam para Búzios? A pé, caminhando, ia para a igreja católica, na missa, quando tinha missa, na ladainha, e na festa de Santana, que era dia 26 de julho. Todo mundo ia a pé? Todo mundo a pé, não tinha carro. E a Cabo Frio, vocês iam? É, eu não alcancei, mas minha mãe alcançou. Ia a pé, saía daqui de madrugada, de noite, chegava ali no Guriri, parava, esperava o sol nascer para continuar a caminhada até Cabo Frio.
E você, quando era criança, ia de quê para Cabo Frio? Não, já tinha um ônibus, um de manhã e um de noite, que de tarde que trazia, né? Um de manhã, que era o Chit, né? Que era o primeiro, foi o primeiro ônibus que teve aqui em Búzios. Tem foto lá na prefeitura desse ônibus. E pro Rio, quando é que ia? Pro Rio era ônibus que pegava. Mas aí já tava nos meus 11, 12 anos. Primeira vez que eu fui no Rio, eu tinha 11 anos. Achou muito diferente? Pra gente tudo era novidade, hein? Lembra daquele sapato que a gente chamava, cheio de buraquinho de plástico? Pra achar aquele sapato, era aquele sapato que a gente usava. E pra achar aquele sapato era uma dificuldade. Só uma história bonita, hein? Eu lembro que uma vez vovô foi no Rio, né? Que tinha uma filha dele internada lá. Pra achar aquele sapato pra ele, que tinha um pé grande, que o nome, o apelido do meu avô era 44 arroba, porque diz que o pé do meu avô era tão grande que ele matou um boi só com a pisada do pé. Essa coisa de antigamente, né? E como é que é? Passava pelo saco do fora. Como é que é essa história do saco fora? Você sabe a história do saco fora? Não. Eu não sei também, não. Só sei que o nome é saco fora. Por quê? Da onde vem? Não sei. Essa história não sei. Só se perguntar aos mais velhos. Saco fora. Não sei. Sempre conheci como saco fora. Como é que era a alimentação de vocês quando você era criança aqui? Era peixe escalado e salgado, né? Era bonito escalado, paraty escalado, com feijão com farinha. Feijão com farinha e peixe escalado, salgado. Feijão comprava onde? Feijão se plantava na roça. Tinha feijão, tinha o guando, tinha a fava. Era a nossa comida. E farinha? Farinha se fazia, plantava mandioca, mamãe fez muita farinha. Tu já foi no engenho de farinha? Tem um aqui, sabia? O pessoal continua fazendo. Farinha e o bolo. E o arroz? O arroz nunca tinha. Nunca existia arroz. Macarrão? Também não, não existia. Isso é coisa rara. Não existia isso. Era só feijão e farinha. E legume? A gente... Não, não tinha. Nós não fomos acostumados com legume. Nós comia sempre era caruru, que é um mato que dá, que a gente pega e faz ele. Na Bahia é outro tipo, mas aqui é um caruru mesmo, a gente tem aqui. Eu tenho até no quintal, caruru. Era feijão, farinha e caruru. E peixe salgado. E roupa? Roupa? Mamãe, aquele saco de que vinha açúcar, que vinha antigamente para o armazém, mamãe cesseu. E dava aquele saco, né, mamãe? Clareava na água sanitária, até lençol fazia pra gente, até calcinha fazia pra gente. Na mão. Não tinha máquina de costura? Não, naquela época não. Era na mão. Na agulha. Posso ficar conversando com esse homem? Não, né? Posso guardar essa tua entrevista? Me autoriza a colocar na internet? Pode! É? Será um prazer! Aonde é o engenho? Aqui, que vai pro Jeribá. Vocês têm que ir lá um dia que a gente vai fazendo farinha. Aonde é? Indo pro Jeribá?